Olá, amigos. Sejam todos bem-vindos ao próximo vídeo da Montagens Brasileiras. Aqui é o Chaves falando do nosso programa Mas Agito de Locução. E hoje eu vou trazer alguns efeitos sonoros que o clube da MBR usa, que são os efeitos sonoros que são usados durante os episódios. Vamos conhecer alguns? Vamos ouvir! Ratinho! Ai! Cavalo. Chega! Dança, gatinho, dança. Que é isso, meu filho? Calma. Não vai não! Ele não vai não! Brasil! Tá pegando fogo, bicho! Ai, ai, ai! Começa a partir de agora. Convida Montagens Brasileiras. Boa noite, Chaves. Roda a roleta, Chaves. Caiu a bola, Chaves.